Aquela raposa é um animal selvagem. Não se pode confiar. Quando sentir fome, vai comer seu filho. Você sempre diz essa bobagem, mas ela é minha amiga e jamais faria isso. Lenhador, abra os olhos. Aquela raposa vai comer seu filho. Quando sentir fome, ela vai devorar seu filho. Vai devorar seu filho.